Bem-vindos ao podcast desta noite. O tema de hoje é a Segunda Morte. Vamos detalhar hoje as distintas causas que nos levam ao abismo e à Segunda Morte. Desde os anos 70 do século passado, o mestre Samuel já nos alertava que, naqueles momentos, milhões de criaturas humanas estavam descendo aos infernos. Após haverem cumprido o seu ciclo de 108 existências. Quando uma alma completa o ciclo de 108 vidas, a que tem direito aqui no mundo físico tridimensional, na superfície do planeta, deixa de renascer e ingressa na espiral involutiva até submergir no reino mineral. Muitos podem se perguntar por que 108 vidas? E por que ocorre a segunda morte? O número 108 surge da multiplicação do misterioso 9 com o astrológico 12. 9 é o número da iniciação. Os nove giros zodiacais totalizam 108 oportunidades dadas aos seres humanos. 108 também são as contas do Japamala ou do Rosário dos Budas. 108 também são as voltas que os sacerdotes hinduístas perfazem em torno do animal sagrado, a vaca, vivo símbolo da mãe cósmica. Portanto, existe um limite para cada ciclo humano na superfície do planeta. Se não houvesse tal limite, o ego seguiria se desenvolvendo e se robustecendo de tal forma que tornaria a vida impossível aos demais. Em certo sentido, é o que vemos hoje em nosso mundo. O mal coletivo atingiu tal grau que se tornou necessária uma catástrofe, e ela se manifestará brevemente, em tempo não definido. Ao longo de cada ciclo de 108 vidas, todos nós temos inúmeras oportunidades de autorrealização íntima. Nossa Divina Mãe trabalha intensamente para que nos motivemos a encarná-la. Porém, nem todas as essências querem se autorrealizar. Em realidade, bem poucas almas efetivamente buscam o caminho secreto da liberação dos ciclos de vida e morte neste vale de lágrimas. Além disso, há algo terrível, porém muito real. E queremos nos referir aos sinceros equivocados. As pessoas em geral se consideram muito virtuosas, do bem, cumpridoras dos deveres espirituais. Porém, no abismo vivem pessoas sinceras, honestas, mas equivocadas. Ali estão ou vivem sacerdotes, ermitões, penitentes, esoteristas, faquires, pastores bispos, papas. O Bhagavad Gita diz textualmente no canto 7, verso 3, Entre milhares de mortais, poucos se esforçam para atingir a perfeição, e entre os que conseguem atingi-la, poucos são os que me conhecem em essência. Já há dois mil anos, o Cristo Jesus avisava, referindo-se a falsos apóstolos que andam por aí fundando diversas seitas que jamais conduzirão à liberação final, dizia o Cristo então. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, porque percorreis mar e terra para fazer um prosélito, e uma vez feito, o fazeis duas vezes mais filho do inferno que vós. Mateus 23:15. É muito difícil despertar alguém para a autêntica realidade espiritual. O mesmo Cristo dizia: Mas ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, porque cerrais o reino dos céus diante dos homens? Pois não entrais vós, nem deixais entrar os que estão entrando. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, porque devorais as casas das viúvas. E como pretexto fazeis longas orações, por isto recebereis maior condenação. Já o Mestre Samuel, no capítulo 4 do seu livro Sim, a Inferno, Diabo e Karma, nos alerta. O grave, de distintos amigos, nobres irmãos, respeitáveis damas, é que aqueles que estão perdidos, os equivocados sinceros, sempre pensam que estão indo muito bem como fazer para as pessoas compreenderem que vão de mal a pior como fazê-las entender que o caminho que conduz ao abismo está calçado de boas intenções de que forma podemos demonstrar às pessoas de consciência adormecida que aceita a qual pertencem ou a escola tenebrosa a qual se filiaram há de conduzir-os ao abismo e à segunda morte? É necessário dizer de forma clara e concreta que somente despertando a consciência passaremos a ver o caminho estreito, apertado e difícil que nos leva à luz. Por isso mesmo, nesta série de encontros, o primeiro que fizemos foi abordar o tema do despertar da consciência. Infelizmente, o tempo passa muito rápido. E mesmo tendo 108 oportunidades e cada uma delas com algumas dezenas de anos, o fato concreto é que cada um de nós está convencido que vai de bem a melhor. E não há meio de fazer alguém perceber que vive de forma equivocada. E que cedo ou tarde acabará ingressando no abismo, onde a natureza realiza as purificações de todas as essências humanas. Para que o mal que existe em nós seja radicalmente eliminado, é indispensável a destruição total do ego animal nas diversas esferas submersas da natureza. A descida das ondas humanas ao interior do organismo planetário realiza-se passando pelas escalas animal e vegetal até ingressar definitivamente no estado mineral, ao próprio centro do planeta Terra. Só mediante a morte do ego torna-se possível a liberação da essência. Então, esta ressurge. E sai novamente à superfície do planeta, à luz do sol, para reiniciar um novo processo evolutivo dentro da dolorosa roda do samsara. Homero dizia que mais vale ser um mendigo sobre a terra do que um rei no império das sombras. Portanto, a descida aos mundos tenebrosos. É uma viagem para trás pela senda involutiva, um afundamento sempre crescente em densidade, obscuridade, rigidez e em inconcebível tédio de tempo. É uma caída para trás, um retorno, uma repetição dos estados animal, vegetal e mineral, enfim, um regresso ao caos primitivo. As almas do abismo se liberam com a morte, segunda. Quando o ego e os corpos lunares são reduzidos a pó, recebem o passe da liberdade. As almas procedentes do interior do planeta, manchadas pela espantosa viagem subterrânea, cobertas de poeira, convertem-se então em gnomos do reino mineral. Depois, em criaturas elementais do reino vegetal. Mais tarde, transformam-se ou ganham corpos em animais. E, por último, reconquistam o estado humano que perderam outrora. No final do livro A Magia das Runas, comentam o mestre Samael, dizendo: Não cometam o erro de fornicar e adulterar. Abandone o hábito de borboletear. Quem vive borboleteando de flor em flor, de escola em escola, é candidato seguro ao abismo e à segunda morte. Abandonem toda auto-justificação e toda autoconsideração. Convertam-se em inimigos de si mesmos, se verdadeiramente querem morrer. Somente assim conseguirão a iluminação. Amadíssimos, partam do zero, deixem de lado o orgulho místico, a mitomania e a tendência de se autoconsiderarem supertranscendidos. Todos são apenas pobres animais intelectuais, condenados à pena de viver. Façam um inventário de si mesmos para saberem quem são realmente. E, em verdade, Somente possuem corpos lunares e ego animal, e isso é tudo. Por que então cair na mitomania? A alma, a essência, está engarrafada, adormecida no eu. Então, em que baseiam o seu orgulho místico? Entendamos que no interior da Terra está o mundo dos elementos naturais. Os perdidos jamais consideram esses elementos. Ou as regiões inferiores como um lugar de perdição as pessoas normais comuns e correntes têm a consciência adormecida, mas aqueles que entram nas regiões abismais desperto no mal e para o mal tais pessoas têm uma idiosincrasia psicológica muito especial, possuem uma lógica fatal, portanto. Não é nada estranho nem surpreendente que, para os perdidos no abismo, o branco é preto e o preto é branco. Para esses condenados, citar o nome de Jesus ou o nome da Divina Mãe Kundalini é uma blasfêmia, algo imperdoável. É a mesma coisa que provocar sua ira e eles partirem violentamente para o ataque. Mas eles. Não ignoram o fato concreto de que terão que passar pela segunda morte, mas não a temem, pelo contrário, imploram-na, pedem-na, sabem que essa é a porta de escape para retornar à superfície da Terra e reiniciar um novo ciclo evolutivo, que terá de marchar da pedra ao homem, portanto, essa ideia de uma condenação eterna não existe. O castigo, por mais grave que seja o caso, sempre tem um fim. Sem dúvida, os processos involutivos da vida realizados nas entranhas da Terra, nas infradimensões submersas sob a crosta geológica de nosso planeta, terminam com a segunda morte. E depois, liberada a essência, Restaurada a pureza original do material psíquico, reiniciam novamente novos processos de tipo evolutivo. Colocado isso, torna-se clara e evidente a oposição gnóstica ao dogma de uma absurda condenação eterna. É claro que a justiça divina jamais falha. Toda ação, por grave que seja, tem seu equivalente expiatório, matemático e exato. Não é possível pagar mais do que se deve. Caso a divindade cobrasse mais que o devido, obviamente estaria sendo injusto. E Deus não é injusto. Para finalizar, a segunda morte representa involução, retrocesso. Equivale a renascer em corpos cada vez mais densos. Primeiro em formas animalescas, depois em formas vegetaloides e por fim em formas mineraloides. Em outras palavras, deixamos de renascer em corpos humanos para renascer em formas de reinos inferiores. As formas ou os corpos físicos dos animais, vegetais e minerais têm existência ou realidade aqui em nosso mundo tridimensional. Mas a alma, a essência ou a consciência passa a viver em regiões cada vez mais densas. E assim, pouco a pouco, os egos vão sendo destruídos nessa descida involutiva, até que, após passarem pelo centro mesmo da matriz inferior, o centro do planeta, saem do outro lado, livres de resíduos existenciais. Ingressando então em nova espiral ascendente, evolutiva. Até aqui nossas palavras desta noite. Voltaremos em três minutos para responder as perguntas e comentar as questões que nos forem apresentadas durante o intervalo. Muito obrigado. Paz Inverencial. Voltamos agora de nossos estúdios aqui na José Thomaz, na série da IGB Abragnose em Curitiba, bairro de Santa Felicidade. Temos aqui uma primeira pergunta que foi postada, que nos chegou agora. A pergunta coloca a seguinte situação: por que a alma precisa ter corpo físico para poder passar pela segunda morte, se se deve à economia da natureza? Eu acredito que sim, meu amigo, porque a natureza precisa, necessita de corpos ou de veículos, de instrumentos de captação, transformação e emissão de energias. Esses corpos, eles estão distribuídos, né, como você sabe, todos nós sabemos, na forma humana, na forma de animais, vegetais e também em forma de minerais. Cada reino desse, através de suas distintas ou distintos veículos ou formas, com que se manifesta aqui nesse mundo, servem de corpo para inteligências ou para princípios cósmicos, podemos chamar essa inteligência desta forma também, ou para almas, ou para essências. Essas essências, elas trabalham para a natureza, seja enquanto estão descendo ou enquanto estão subindo. Todos trabalham para a grande mãe, porque todos nós somos como que células ou Átomos que, que participam, que fazem parte é, de cada uma das células da Grande Mãe. Se o planeta Terra é o corpo físico da Grande Mãe, então todas as formas de vida que se encontram aqui nesse planeta, em todos os reinos, estão trabalhando para. A grande mãe, da mesma forma como nós examinando o nosso corpo físico, encontramos em nosso corpo elementos minerais, o equivalente a vegetais, o equivalente a animais e a forma humana. Então, nós, como seres humanos, temos em nosso corpo elementos, átomos, moléculas que têm uma vibração ou uma sintonia, através do qual, ou seja, dos diferentes órgãos, passam essas correntes elementais que atravessam outros reinos também. Então, todas as formas de vida estão integradas, estão, fazem parte de um todo, e esse todo nós denominamos, então, de corpo físico da Grande Mãe, ou simplesmente do organismo planetário. Uma outra questão que nos chega da cidade de São Paulo coloca este caso. Assim como temos momentos conscientes durante o sono, é possível termos momentos conscientes durante a segunda morte? E como podemos aproveitar destes momentos na segunda morte? Bem, na segunda morte, é possível sim, alguém interromper o seu processo com a condição básica, né, de, por exemplo, escutar os instrutores ou os mestres que estão trabalhando nas esferas inferiores. Porém, como foi dito na apresentação inicial, foi até enfatizado na parte inicial desta reunião de hoje à noite que Aqueles seres que estão já em processo de segunda morte, eles, uma parte acredita que está indo bem, ou até que está indo cada vez melhor. E outros que têm consciência de que estão já atravessando a segunda morte, eles, em verdade, se empenham em acelerar o processo de pulverização, ou seja, acelerar a morte segunda, porque atingido o ponto mais baixo, ou seja, com a mineralização da forma, ou seja, quando a essência passa ou adquire formas ou veículos minerais, é quando se diz que há a pulverização e a dissolução final. É, esses seres ou essas almas ou essas consciências, elas querem sair pela outra porta para pegar então a via ascendente e continuando ser como minerais, ou utilizando minerais como veículos, mas não mais minerais involutivos, mas aqueles que servem de veículo, de corpo, de instrumento para a espiral evolutiva. Então, por isso é muito difícil alguém, na prática, Dar-se conta ou mesmo arrepender-se ou voltar a retomar o caminho, digamos, da elevação espiritual. E isso nós já observamos aqui no mundo físico. É muito difícil uma pessoa aceitar consigo mesma que ela não está bem espiritualmente. Por quê? Toda criatura humana. Todos nós pensamos que estamos indo bem espiritualmente. E durante esses anos todos nós temos observado e também falado com pessoas as quais nós já havíamos evidenciado que estavam é, na via involutiva. Né? E elas falavam do seu trabalho espiritual e muitas vezes admitiam até é, espiritualmente o... Estou um pouquinho afastado, mas eu preciso retomar. Enfim, esse é o discurso. Esse discurso a gente ouve aqui na superfície e houve lá embaixo também. Então, na prática, é bastante difícil a gente despertar alguém ou alguém simplesmente se dar conta, buscar uma escola de regeneração e retomar então, talvez, né, um antigo caminho de autorrealização. Uma outra questão que nos chega aqui também, pergunta: Por que Dante Alighieri ou a Dante Alighieri foi dada a visão das esferas do abismo? Bom, foi dada essa visão porque ele era um iniciado. E essas visões abismais ou das esferas do mundo submerso é dado a cada iniciado. À medida que ele avança pelo caminho, ele vai nas subidas e descidas, ele vai se conscientizando. Ele vai conhecendo as diferentes esferas submersas. E vai aprendendo com isso. Vai aprofundando o seu entendimento, a sua consciência sobre a realidade da vida ou da existência nessas Esferas inferiores. Então, o que Dante Alighieri recebeu para escrever o seu livro, a sua obra, eh, a Divina Comédia, ele estava acompanhado do seu guru interno, Virgílio, que o instruía, então, sobre aquilo que ele testemunhava nas esferas inferiores ou na realidade, na vida do mundo submerso. Que são as nove esferas inferiores. Mas não é um privilégio de Dante. Qualquer iniciado das iniciações maiores, a partir de um determinado ponto, ele passa então a conviver com essas realidades. Ele passa a perceber e, consequentemente, aprender, expandir sua consciência. Porque para subir, primeiro é necessário descer. Isso é o que ensina a gnose de forma bastante clara. Uma outra questão que nos chega de Brasília. O que acontece à alma após os 3 mil giros ou voltas de 108 existências humanas? Bem, a gnose nesse aspecto deixa bastante claro que depois de encerrado, Todo o período, de toda uma eternidade, de 3 mil ciclos de 108 existências, é, e essa alma essa consciência não tenha alcançado a autorrealização, seja porque não quis, ou porque, é, mesmo que tenha feito alguns esforços, acabou não conseguindo, enfim, não importa os motivos, o fato é que essas. Consciências, essas essências, aprenderam muita coisa à custa da repetição. Tornam-se essências não autorrealizadas. Tornam-se, por assim dizer, almas não autorrealizadas, mas profundas conhecedoras dos processos existenciais. Evidentemente, então, elas. Adquire uma certa consciência, como se transformassem em Budas elementais. Que é uma possibilidade também, até que nós já abordamos no encontro anterior aqui também. Ou seja, essa possibilidade que nós podemos alcançar ou realizar aqui mesmo em vida é aquele caminho da direita, é aquele caminho em que. Alguém que não queira mais ganhar corpo físico faz uma negociação com a lei, ele começa a trabalhar sobre si, desperta sua consciência até um determinado grau, e então, pelas negociações feitas, obtém o desencarne. Uma vez desencarnado, vem então as provas do pós-morte. Em ele passando por essas provas, e para isso ele teve que despertar grande parte da sua consciência previamente, né? ele então segue trabalhando sobre si na eliminação dos seus defeitos em conjunto, ou seja, juntamente com sua divina mãe, até eliminar todos esses defeitos. E mais tarde ele pode retornar numa, num tempo mais propício. Para retomar o caminho da autorrealização. Essa possibilidade existe. Mas o que eu quero ressaltar aqui, exatamente nessa questão, é que, uma vez que ele desencarne, supondo que ele passe pelas provas e ele segue eh, trabalhando sobre si, sem ter corpo físico, mas vivendo num paraíso elemental, e segue trabalhando na eliminação dos seus defeitos, o Estado, dessa alma ou desse ser é de um buda elemental, porque ele não se autorrealizou, mas é, não é, digamos, um elemental que está passando ainda nos reinos inferiores. Nós não podemos esquecer também que o ser humano, ele é um elemental humano se despojado de seus egos. E é isso que acontece nesse processo. Quando se termina os 3.000 ciclos de 108 existências, então, por força, pelos sofrimentos, pela repetição de todos os processos, ao longo de uma eternidade, é algo parecido com isso que acabamos de dizer se dá também. E essas essências, esses elementais, ou esses budas elementais, eles vivem em algum paraíso, é, desfrutando. Do descanso ou das férias, que nesse caso são praticamente eternas também. É, outra questão que nos chega aqui, de São Paulo, diz: o abismo serve como apoio para que o Criador fique em pé e pede explicações. Bem, em linguagem oculta ou esotérica, é, o abismo. Os mundos inferiores correspondem à região dos pés do grande arquiteto do universo. Isso, inclusive, é mencionado é, na Bíblia através de sonhos de alguns profetas que se viam um colosso, ou seja, uma estátua, um gigante, e que possuía, então, pés de barro. Esses pés de barro, então, simbolizam a parte material, a parte densa desse colosso, que é uma representação então do grande arquiteto do universo. O Logos Demiurgo, o Deus que construiu este mundo. E de fato, seus pés se apoiam no abismo. Então, essa questão de acreditar que no abismo existe a danação eterna ou o castigo eterno, isso realmente é parte de, do conjunto de crenças que uma seita cristã propagou e tem propagado ao mundo nesses últimos dois mil anos, mas isso não corresponde a uma realidade. Então é preciso diferenciar essas questões. E de fato o grande arquiteto ele está apoiando o seu pé no abismo. Outra questão aqui que nos chega de Brasília. Demônios como Javé também caminham para a segunda morte? Bom, nesse caso, esses espíritos, como você acaba de mencionar, esses não entram na segunda morte. Eles escolheram tornarem-se iniciados na senda tenebrosa. Então, eles não entram nisso. O que acontece com personagens como esse é que ao final de um dia cósmico, né, eles se dissolve durante a noite cósmica. Mas eles não são, eles não seguem essa essa situação de segunda morte como as almas comuns. Esses são espíritos, são demônio, quer dizer, espírito, né? E são eles que coordenam, são eles que comandam né, a vida nos abismos por permissão divina. Então eles fazem o trabalho deles. E ao final do dia cósmico, então quando todas as formas de vida são recolhidas, aí sim eles entram num processo de dissolução. Lá de Paraná uma outra questão. Como é o processo da segunda morte para um Hanasmussen, visto que este criou seus corpos solares, mas não morreu em si mesmo? O processo de dissolução dos chamados corpos solares para alguém que não trabalhou sobre si quando teve a oportunidade, ou seja, ele forjou seus corpos superiores, mas ao mesmo tempo não tendo trabalhado sobre o ego, ele esse ego continua vivo. Então aí isso é um, um aborto, é um aleijão da natureza. E claro que em determinado momento esse Hannasmosen, que significa um ser de dupla é, personalidade, existe a parte angélica e a parte diabólica. E quando se invoca um ser desse, nunca se sabe quem vem. Pode-se, de repente, receber a parte boa, luminosa, ou, de repente, numa outra ocasião, entrevistar-se com a parte diabólica. Mas é o mesmo ser, como disse, é um aborto da natureza. Haverá um momento em que essa criatura, que se descuidou, não fez o seu trabalho sobre si, terá que dissolver esses corpos. E esse processo de dissolução é muito mais difícil. É, além de difícil, mais sofrido, ele demora muito mais. O que, por exemplo, um ego humano, vamos dizer de uma pessoa que não tenha desenvolvido uma suprema maldade, uma suprema crueldade, algo que pode ser feito em torno de mil anos dos nossos no abismo, uma criatura como essa pode passar até 80 mil anos, se não mais, para dissolver esses corpos às vezes 800 mil anos. Então, através dessas escalas de tempo, pode-se perceber o quão difícil é um ego fortalecido ou alimentado com esse elixir. Ou seja, temos aí a história do bom ladrão, do mau ladrão. Todo aquele que trabalha sobre si, no caso, na dissolução do ego, não corre esse risco. Daí por quê? Sempre na IGB, a e nós enfatizamos a necessidade, desde o começo, trabalhar para despertar a consciência, eliminar o ego. Para depois, quando realmente já se tiver um domínio sobre o sentido, sobre a mente, quando já se aprendeu a controlar os pensamentos ou os sentidos. Aí sim, então começar a trabalhar no grande arcano, ou no trabalho com as águas da vida, porque em muitos lugares, ou talvez na maioria dos lugares, por um desvio de entendimento da matéria gnóstica, da ciência gnóstica moderna, muitos enfatizam o trabalho alquímico. E. Aqueles que preocupam-se apenas com o trabalho alquímico, sem se dedicar a morrer em si mesmo, acabam sedotando e transformando-se em ranas múrcidas. Esse é o risco. Outra questão também que nos chega de Brasília, coloca a seguinte situação. Podemos considerar, então, que já passamos pelos mundos inferiores muitas vezes, Sendo assim, quantas vezes mais ou menos? Isso é variável de ser a ser, de alma para alma. As almas antigas certamente já passaram muitas vezes pelo abismo. Outras, chamadas almas mais jovens, talvez nunca tenham passado pelo abismo. Por exemplo, aquelas almas que ganharam um corpo humano pela primeira vez no período da Lemúria, elas não são almas tão antigas assim. Também não são almas jovens. Provavelmente, então, essas que ganharam forma humana na Lemúria, ou seja, uns 18 milhões de anos, 15, 12 milhões de anos atrás, esses ou essas almas né, já tenham passado pela morte segunda no abismo, pelo menos uma vez. Outras almas que ganharam o corpo humano em meados da Atlântida, isso ocorreu aí há dois, entre dois e quatro milhões de anos atrás, essas então talvez estejam ingressando no abismo agora, ou poderão ingressar no abismo agora. Por ter vencido o ciclo das 108 vidas e sem que tiveram trabalhado ou trabalhassem sobre si suficientemente para se liberar desses agregados psicológicos. Então, isso é muito relativo. E aqui quando menciono almas realmente antigas ou muito antigas, estou me referindo especificamente a almas que vêm de passados dias cósmicos. São almas às vezes dos deuses que vieram aqui, que nasceram aqui nesse planeta já na primeira raça ou nas três primeiras raças, oriundo seja da antiga cadeia lunar ou até de manvantras ainda mais antigos. Essas almas chamadas muito antigas não são muitas em quantidade, são bem poucas as que estão aqui nesse mundo, mas elas estão por aí. Né? São almas realmente, ou bodhisattvas, de deuses muito antigos, bodhisattvas esses que também estão caídos, e que estão tratando de se levantar. Então, esse processo de morte segunda, autorrealização, é, retomada do caminho iniciático isso não é como contar histórias né isso realmente é um trabalho muito delicado é um trabalho realmente para poucos porque é difícil no mundo em que nós estamos na materialidade em que nós estamos especialmente agora no final de Kali Yuga, que é o final da Idade de ferro, isso realmente é difícil. O mundo tem seus encantos, seus atrativos, seus fascínios e hoje está tudo liberado. É, de fato, difícil as almas que possuem muitos egos resistirem a tudo isso e manterem-se fiéis até o fim nessa jornada iniciática porque a jornada iniciática não é, repito, como se ouve falar em muitas escolas de primeiros passos, de primeiras letras no caminho esotérico. A realidade da iniciação é dura, ou seja, é para poucos. Não que Deus escolhe esses poucos. Não, nós escolhemos mas há um preço a ser pago esse preço se dá em forma de renúncias, padecimentos voluntários, sacrifícios, esforços ou super esforços. Então não é para alguém que prefere tomar sua cervejinha no final de semana, assistir seu futebol, essas coisas isso não é o caminho da iniciação. O caminho da iniciação é um caminho místico, um caminho de renúncias, é um caminho de orações, é um caminho de práticas esotéricas. É algo, é algo que realmente poucos, hoje em dia, vibram afim com isso. Né? Alguém nos pergunta aqui como é o trabalho de Judas no inferno. Bom, esclarecendo: dentro da gnose é dito, é ensinado, Judas, aquele suposto traidor do Cristo, ele é um diabo, um criminoso, alguém que traiu o seu mestre. Na realidade, Judas representa uma realidade psicológica dentro do universo interior de cada um. Judas realmente representa aquele que trai o seu Cristo íntimo, o seu Deus interno. Judas representa esse desejo, Judas representa essa ganância, Judas representa aquelas realidades psicológicas dentro de nós que vendem o Mestre interno, o Cristo interno, o Pai interno pelas míseras 30 moedas. Então, isso é uma personificação, porque tudo aquilo que aconteceu há dois mil anos em Jerusalém foi uma teatralização, ou seja, uma representação em carne e osso do drama iniciático, que todo iniciado, das altas iniciações pelo menos, vive internamente. Não há um iniciado que não faça exatamente o que fez o Cristo durante os seus processos iniciáticos. Não neste mundo, repito, mas nos mundos internos. Mas nos mundos internos a realidade é tão concreta, tão cruel até, tão sensível, talvez tanto quanto o mundo físico em alguns aspectos, até mais. Aqueles que já experimentaram isso podem testemunhar. Então, Judas, aquele que encarnou entre os doze apóstolos e que foi um dos doze apóstolos, quando ele desencarnou e ele não se matou, ele decidiu de continuar trabalhando no inferno. Mas ele não é o único. Há muitos deuses, há muitos mestres que trabalho lá embaixo. Ou seja, mantém escolas espirituais ou esotéricas lá nas esferas inferiores. Numa ocasião anterior aqui, nós mencionamos que a vida nos mundos inferiores é tal qual a nossa aqui. O que nós vemos hoje na superfície do planeta, também existe lá embaixo. Lá se tem um corpo, se tem uma família, existem armazéns, existem bares, existem enfim, escolas. E, no caso, Judas, esse mestre, ele trata de resgatar almas arrependidas ou que queiram retomar o antigo caminho espiritual. É uma das questões que comentávamos agora há pouco aqui mesmo. Né? Então, como é o trabalho dele? O trabalho dele é um trabalho equivalente ao que nós fazemos hoje aqui na superfície, neste mundo. Nós convidamos pessoas, passamos a doutrina, vamos ensinando as primeiras letras, vamos ensinando algumas práticas, vamos ensinando conduta reta, enfim. Aquele que se sentir tocado por isso e começar efetivamente a viver de acordo com esses preceitos, ele terá chance, ele poderá renascer aqui na superfície. Em condições favoráveis para continuar o seu trabalho espiritual. Mas, primeiro, ele trabalha sobre si ali mesmo, onde ele tem o seu centro de gravidade, que é em alguma esfera soterrada, ou seja, do mundo inferior. Então, para entender o que Judas faz, é mais ou menos o que nós fazemos hoje aqui. Ele tem uma escola e mantém todo um trabalho de ajuda espiritual para as almas que. Hoje estão vivendo ali nessas esferas. Uma outra questão que nos chega aqui, coloca. Na obra Pista e Sofia, fala-se muito sobre o dragão das trevas exteriores. Seria o mesmo inferno citado pelas religiões? Sim. A nosso modo de ver, esse dragão das trevas exteriores é o mesmo inferno falado pelas religiões. E. Pista Sofia, que na verdade é um dos livros que nós recomendamos hoje como estudo complementar, e nós, da Editora Samael, em verdade fizemos duas versões desse livro. Então essa aqui é a versão acadêmica, que ela contém só o texto original, grego, depois copta, e que mais recentemente, nos últimos 300 anos, foram traduzido para diferentes idiomas ocidentais como francês, inglês, alemão e agora também fizemos essa tradução. Aqui neste livro em português fala o Cristo fala do dragão das trevas exteriores e neste mesmo livro o Cristo explica que qualquer pessoa que faça uma oração sincera em favor de alguém que esteja ou possa estar no ventre do dragão das trevas exteriores, esta oração é ouvida pelo alto, pelas hierarquias divinas, e certamente alguém descerá, abrirá uma porta que está nas, na, no dorso do dragão, e dali esta alma será tirada ou retirada e levada a uma outra região. Aonde possa então encontrar alento, força, incentivo, lenitivo para prosseguir na sua jornada espiritual ou reiniciar a sua jornada inicial. Então, nessa, nesse contexto todo é onde entra o trabalho, como de um mestre, como Judas, que está lá embaixo, ou de outros que estão lá e mantêm escolas esotéricas. Então, por isso, esse livro, Pista e Sofia. É considerado a Bíblia dos gnósticos. Aqui existem grandes revelações, uma doutrina nova e desconhecida que o Cristo ensinou aos doze apóstolos e mais alguns discípulos que estiveram com ele depois que ele ressurgiu dos mortos, depois de haver passado todo o processo do drama de cruz. Então, Pista e Sofia é um dos livros que realmente. Recomendamos que estude, porque há muitas passagens sobre é, o encaminhamento das almas no pós-morte e de como essas almas podem ser então ser resgatadas, ainda que estejam, como você diz, né, é, no ventre do dragão das trevas exteriores. Uma outra questão que nos é colocada aqui pergunta: o iniciado que em vida desce aos seus infernos para se purificar. Ele trabalha somente dentro das nove esferas, em um ambiente individual ou entra em ambiente coletivo ou planetário? Bem, meu amigo, todo trabalho começa, a primeira oitava de trabalhos esotéricos ou espirituais, ou de trabalho sobre si, sempre começa pelos próprios infernos atômicos, ou seja o seu próprio inferno atômico. Numa segunda etapa, esse iniciado, esse estudante avançado, às vezes já um adepto, né, ele passa então a descer as esferas submersas do planeta Terra. E numa etapa ainda mais avançada, ele realiza esse trabalho sobre si descendo aos infernos dos planetas do sistema solar. Então entenda aí resumidamente que existem três etapas. A primeira é nos infernos atômicos, pessoais, individuais. No segundo é o inferno do planeta e o terceiro são os infernos dos demais planetas. Agora, perceba uma coisa. Os seus infernos atômicos eles estão ligados aos infernos do planeta Terra. Então, na prática, para não exigir muito do cérebro, podemos até dizer que um corresponde ao outro. Mas, se você quiser um rigor de expressão, são as três etapas que acabamos de mencionar: a pessoal íntima, atômica, pessoal, a do planeta Terra e a dos planetas. Isso tudo se dá de acordo com o grau iniciático ou a etapa da iniciação que você está trabalhando. Uma outra questão colocada aqui diz: As pessoas só se autorrealizam -reali em seus últimos retornos ou pode se autorrealizar bem antes? Esse bem antes é relativo, porque Digamos, se for bem antes, quando ele estiver na décima encarnação ou retorno, ele não tem a mínima chance. Só se for uma alma dessas milenares que são provenientes de outros manvantas que realmente já conhecem tudo. Mas, fora isso, esse bem antes é ali pelo retorno 90, retorno 100 para frente. Porque esse trabalho vai se dando lentamente. Quando o ser. De cada um começa a trabalhar a sua essência para que se lance no caminho ou busque o caminho, é, muitas vezes, só essa busca ocupa ou, ou toma, ou exige, uma, duas, três ou quatro vidas. Então, nós não devemos ter todo esse estresse, essa preocupação de achar que se iniciamos o trabalho hoje, se a gente vem morrer durante o desenvolvimento desse trabalho, se perdeu tudo. Se efetivamente nós buscamos o caminho e queremos o caminho e trabalhamos para isso de forma concreta, esse trabalho não é perdido. Isso entra como mérito. Isso fica como crédito para um futuro retorno. Quando então teremos muito mais chance de retomar? Então, essas economias, ou seja, essas reservas cósmicas que fazemos agora, elas vão nos servir em algum momento no futuro, quando efetivamente tivermos que nos lançar de forma decidida na iniciação. Então, nenhum trabalho é perdido. E aquelas almas que, por exemplo, só agora estão começando a ouvir ou a receber as primeiras letras do caminho iniciático, mesmo que elas não venham ter corpo físico durante a era de Aquário, agora, mais adiante, elas voltarão. Então, nós estamos falando de continuação de trabalhos espirituais, esotéricos ou iniciáticos. Para daqui a dois, três ou quatro mil anos para o futuro. Assim como também tivemos oportunidade de evidenciar que muitas almas hoje, que nos procuram, que chegam à nossa escola, elas tiveram trabalhos realizados dois mil anos, mil e tantos anos antes de Cristo, em outros países, no Egito principalmente, ou na Grécia, enfim. São almas que estão dando continuidade ao seu trabalho agora. E entre aquela época e a época atual ficaram rodando aí pelo mundo, comendo terra, tragando poeira. Mas, de alguma forma, estão se reaproximando agora. Como em Aquário, nenhuma criatura que tem ego ganhará corpo físico. Significa então que todas essas almas, aquelas que tiverem os méritos para isso, poderão seguir o trabalho sobre si. Em regiões moleculares. E depois, no futuro, terão novas chances, então, de continuar esse trabalho aqui no mundo físico. Agora, aqueles que não têm nenhuma inquietude, não têm o menor interesse em seguir o caminho espiritual, esses sim, agora, já estão ingressando, ou até mesmo já ingressaram, nos processos de mineralização, ou seja, de dissolução. E só daqui a milhares de anos voltarão a ter corpo humano novamente. Alguém nos pergunta aqui sobre o seguinte tema: a segunda morte se aplica somente aos habitantes deste planeta? Nós estamos falando da vida real, concreta, espiritual, das leis deste planeta especificamente. Porque este planeta especificamente, com esta realidade que abordamos, tratamos, descrevemos, está em sua quarta ronda. Outros planetas do sistema solar estão em rondas mais avançadas ou em rondas mais atrasadas. E por isso eh, tem outro processo, eles seguem outros processos. Mas a lei cósmica comum a todos é: aqueles que não fizerem o trabalho sobre si, a natureza o fará por ele. Em determinado momento, ele vai ter que limpar-se, purificar-se dos seus agregados Psicológico, ou seja, seus agregados existenciais. A diferença entre a morte segunda desse planeta ou de um outro planeta em melhores condições espirituais, até que esteja uma, duas ou algumas rondas à frente, é que não demora tanto e nem é tão sofrido quanto aqui neste mundo. Essa ou essas são as únicas diferenças. Mas. De alguma forma, a natureza purifica os seus filhos, ou seja, as almas, as consciências que necessitam passar por este processo de purificação. E aqui então chegamos ao final das perguntas. Já havíamos recomendado, né, esse livro Pista e Sofia. Há um outro livro também que nós recomendamos, que é esse livro da Morte. E nós estamos tratando hoje do tema a segunda morte. Neste livro da morte existem muitas passagens, capítulos sobre exatamente o que acontece quando nós desencarnamos. Fala-se dos julgamentos e fala-se também da dissolução psicológica, ou seja, da segunda morte. São as duas obras que recomendamos hoje, Pista e Sofia, e este livro da morte. Lembramos também que nós temos práticas abertas ao público, né, Aqui em Curitiba e em São Paulo, às segundas e quartas-feiras, com início às 20 horas, e às sextas-feiras, em Curitiba e São Paulo, temos aulas de gnose para aqueles que querem aprofundar ou conhecer mais os diferentes temas gnósticos ou da de nós em sua atual manifestação. E no segundo domingo de cada mês, temos na Série de São Paulo, na Avenida Foa de Luto, Fala 176, é, missa aberta ao público. Aqueles que quiserem participar são nossos convidados. A recepção se dá às 8h30. Nossos livros estão à disposição de todos através do site da editora Samaela UNO, ou seja, edisal.com.br. Nossos livros têm um custo muito acessível porque nós não temos um objetivo comercial. Não buscamos o lucro, não buscamos resultados financeiros. As demais atividades poderão ser encontradas na agenda em nosso site oficial gnose.org.br. Na próxima semana, estaremos então abordando o tema final desta série, dessa sequência, que denominamos então de ego, mente e personalidade. É o último tema desta sequência em que abordamos a questão da dissolução dos agregados psicológicos. E depois então daremos início a uma nova etapa, uma nova sequência de temas. Muito obrigado por nos acompanharem, por nos assistirem, por nos prestigiarem. Até a próxima semana, Paz Inverencial.